bora dar feliz ano novo pra quem entrou no server. Tchau. Eita, eita. Nossa, isso daí vai ser o trava Discord. Que isso tá acontecendo? Bora, caraca, quando é qualidade, né, velho? Esse cara move em um segundo, é qualidade. Meu Deus. Meu Deus. Feliz ano novo, rapaziada. Happy New Year. Agora vai rolar gameplay. Eu tô com um monte de calma, né? Feliz ano novo, vocês. A gente tá desde as 9 horas aqui, velho. Pô, mas eu tentei abrir a cala lá pra todo mundo, só que bugou o servidor, velho. Eu comecei a jogar de sniper só por causa dele, velho. Eu comecei a jogar mesmo por causa dele. Apesar de 2020 ter sido um ano muito ruim pra todo mundo, a gente conseguiu dar umas boas risadas, consegui distrair vocês aí nessa quarentena, tudo que aconteceu. E esses são alguns dos melhores momentos. Espero que vocês curtam. E voltem mais fortes. 360 no scope, mano, vira pro player, vai se f***. Não, mano, 360 no scope na minha cara, mano, eu tô indignado com isso. Vai é brabo. Indignado com 360. Que é, tchê? Olha esse lixo, cara. Esse cara tá bravo, velho. Ah, cara, tá bom. Esse é hack dos nervosos ainda, esse primeiro aí. Deus do céu. Eita. Apanhou. Tá de hack essa desgraça. Ó, esse lobo aí é mentira, esse aí, pelo amor de Deus. Nossa, hack do que, né? Barbaridade, o hack do caralho. Hacker. Rebordado. Deja vu, I just been in space before. Higher on the street and the noise. Nossa! Você é louco! Foi logo 8! Não! Entendi nada agora. Nossa, o cara pulou na minha bala. Eu só ia atirar no. Tentar um. Caraca, velho. Ih, só tô andando pelo mapa de boa, ninguém viu nada. Eu não conheço sniper japonês, cara. Pinto pequeno, filho da puta. Ó. Tá com raiva. Ele falou japonês. Uhum. Você acha que o seu som é bom? Sente a pressão, né, velho? Essas deslizadinhas suaves assim, nossa, fica muito top, véi. Que delícia, cara. Na moral. Ó, quad feed. Quad feed que não aparece no feed. Ai, velho, tá da hora, mano. Boa. Quem que lançou esse? Ele comprou o programa pra fazer isso. Eu vou comprar também, mano. É mó bom fazer live com isso. Claro, mano. Você pega os clipes e já lança o. Desse jeito? É desse jeito mesmo, igualzinho. Como eu tava falando, o primeiro vídeo do canal foi nesse COD aqui. E foi nesse mapa, inclusive. Ele não sabe o que dizer, hein? Uau. Tá de uau. Que? Mano, velho. Mentira que é ele, velho. É ele mesmo. Olha isso, velho. Meu Deus. Ah, não, velho. Eu vou chorar, velho. Ah, não. Vou chorar, velho. Ah, velho. Hoje eu vou tentar fazer um vídeo jogando com esse lixo aqui. Mano, na moral, isso pode visualmente parecer uma car.
Só que, nossa, isso não é uma car. Simplesmente odeio esse sniper. Essa hitmarker não faz sentido, sabe? É uma coisa que... É uma coisa que não faz sentido, velho. Olha a hitmarker, véi! Meu Deus, meu Deus! Não, na moral. Falou. Acabou já. Nossa, mas não se deu pra lá, não. Só cheater. Legal. Só cheater, só cheater. Como assim, velho? Nem eu sei como acertar isso. Eu sei como acertar esse tiro, mano, na moral. Como é que pode, mano, ligar de sniper a puta distância assim, pô? Você viu? Hum? Quê? Gabriel, a gente tá armando a bomba. Não, mas eu não vou. Mano, esse cara deixa o mic aberto assim, tipo. Pô, Gabriel. Caramba, Gabriel. Ah lá, mano, de novo, velho. Como é que o cara mais rápido que a gente, mano? Nós tá de submetralhadora, rifle, giração, o cara tá rápido que a gente. Que isso, cara? Faz isso não, mano. Desagradável. Esse carinha que eu tô usando aqui é o Ribsman, e ele anda de skate assim na vida real mesmo. É um dos skatistas que eu mais curto o estilão, porque ele anda tanto parque como street, tá ligado? Tipo, ele anda na pista e na rua de boa. Nossa, foi muito clean. Ó. Oh. Ó. Oh. Fada maldosa. Beleza. Justiceiro cruel. Só as lendas. Eric Brilho Lowe. MR23. Nossa, esse lobby tá top. Olha o problema, como é que era melhor. Nossa, para, velho. Para. Mais que o cara. Cheater, cheater, cheater. Ah, que tudo cheater, tá doido. Oh, man. Oh, my God. Nossa! Como nice foi? Hack, nice hack. Dale, puto. Dale, fagger, esse la concha de madre. O cara tá bravo. Vai, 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 vai. Como ele vem? Como ele vem? Vai. Como ele vem? Como ele vem? Que isso, cara? Só um pau, compadre. Nossa, deletado. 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 Nossa, tinha um. Se pega esse da hora, pô. Mano, quem é o japonesinho? Pelo amor de mano, Deus. Mano, não, é. Japonês, quem é o japonês, velho? Quem é o japonês, velho? Ai, eu não quero japonês, não. Quem é esse japonês, velho? Olha. Meu Deus. Meu Deus. Quem é esse japonês, velho? Mano, quem é esse japonês, velho? Dá uma sugada. Fala, galera. Beleza? Paulo aqui, jogando a 40 FPS. Meu Deus! Nossa, esse carinha, toda hora que ele morre, né? Ai, ai. O quê? Não. Não. O Paulo não tá usando mais um mic que veio de brinde novo de Páscoa? Tem alguma coisa muito errada, velho. Muito errada. Fala, fi. Sem perguntas. Sem perguntas. Só... Olha lá, ó. Cara que joga de sniper. Olha aí, só olha, mano. Você acha que um cara desse tá bom? Olha isso. O cara nem mira. Olha isso pra tu ver, ó.
tá é. Véi, tipo. Ah, não... Ó, stunou. Cadê? Não sei, velho. Eu tava olhando pra cá, velho. Como é que stunou? Ó, ali a caixinha, não é? Cara, tá por aqui, velho. Beleza, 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 beleza. O Paulo tá vencendo, maluco. Não. Pera, velho, ele tava em cima do negócio. Tem que ser um aqui. Aí, ó. Que? A gente vai afundar o time.